O Salmo 7 é um dos mais poderosos da Bíblia, e pode ser rezado para afastar a inveja, os inimigos ocultos, as pessoas que interferem negativamente na nossa relação amorosa. Este salmo ajuda também a desmascarar as mentiras, trazendo ao de cima a verdade e a pureza. Este salmo também é muito eficaz nas situações de aflição, em que precisamos de auxílio imediato. Salmo 7. Senhor, meu Deus, em ti me refúgio. Salva-me e livra-me de todos os que me perseguem. Para que, como leões, não me dilacerem nem me despedacem. Sem que ninguém me livre. Senhor, meu Deus, se assim procedi, se nas minhas mãos há injustiça. Se fiz algum mal a um amigo ou se poupei sem motivo o meu adversário. Persiga-me o meu inimigo até me alcançar, no chão me pisoteie e aniquile a minha vida, lançando a minha honra no pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira, ergue-te contra o furor dos meus adversários. Desperta-te, meu Deus. Ordena a justiça. Reúnam-se os povos ao teu redor. Das alturas reina sobre eles. O Senhor é quem julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, conforme a minha integridade. Deus justo, que sondas a mente e o coração dos homens, dá fim à maldade dos ímpios e ao justo dá segurança. O meu escudo está nas mãos de Deus, que salva o reto de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que manifesta a cada dia o seu furor. Se o homem não se arrepende, Deus afia a sua espada, arma o seu arco e o aponta, prepara suas armas mortais e faz de suas setas flechas flamejantes. Quem gera maldade concebe sofrimento e dá à luz a desilusão. Quem cava um buraco e o aprofunda cairá nessa armadilha que fez. Sua maldade se voltará contra ele, sua violência cairá sobre a sua própria cabeça. Darei graças ao Senhor por sua justiça, tal nome do Senhor Altíssimo. Cantarei louvores. Obrigado por rezar conosco. Coloque like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber as notificações de novas orações. Deixe o seu pedido nos comentários e ajude a partilhar a fé. Que Deus esteja sempre presente nas nossas vidas. Amém.